Tá aí, estamos de volta com o programa Quintaneja, aqui na sua TV Votorantim. Quero que vocês recebam com uma grande salva de palmas essa dupla pela primeira vez no programa Quintaneja. Magrini e Márcio Gomes. Obrigado. Alô, obrigado. Magrini. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. É um prazer enorme ter vocês hoje aqui na gravação do programa e conhecer. Pessoalmente, a gente só fala naquele negócio lá no... O zap zap, né? Márcio, tudo bem com você? Meu irmão, graças a Deus, tudo bem. Melhor agora, né? Aqui com vocês. Se melhorar um par, me estraga 1,5 metros. Rapaz. Eu tô acordando de madrugada só para dar risada, velho. Não sei porquê. Bom demais, né? Por favor, olha, eu todo dia eu acordo 5 horas para tirar leite. Da geladeira, eu não gosto de leite. Você é esperto, hein, rapaz? Já vem geladinho, né? Ui! Ô, Magrini, os homens são de longe, rapaz, são lá de Ourinhos, né? Um é de Ourinhos, esse aqui... Eu sou de Agudos. Agudos. Pertinho de Bauru, ali. Só lugar de... da cachaça, da cerveja lá, né? Isso, dá. Água boa, né? Boa. Aí sim. Cerveja Brahma lá, muito cerveja boa, né? Cerveja Brahma. Nós faz comercial aqui de graça para eles. Olha aí. Tá certo. E hoje vocês vêm aqui com o repertório de vocês, mostrar umas músicas na carreira de vocês, o CD. Vocês trouxeram o CD? Trouxemos. E quem quiser, quem gostar das nossas músicas e quiser adquirir um CDzinho, precisa de custo, viu, gente? A gente não vai explorar ninguém, não, tá? Sim. Ajudar aí a colocar pelo menos aí um... O leitinho da criança. É, petróleo para voltar, né? Tira leite da geladeira também. Tá certo, né? E os meninos vão te acompanhar aí, né? Só espero que não... Obrigado. Obrigado. Final de carreira também, ó. Você sabe que esses caras, quando tocam, eles assassinam, viu? Praia Souza já entregou o passe dele, já. Magrini, Carlos e Márcio Gomes, né? Olha, eu estava quase que falando outro nome aqui, né? Vocês veio com música, repertório próprio? Anuncie a primeira. A primeira música é a música de trabalho nossa, que o nosso padrinho Sérgio Reis... Olha só que, quem é o padrinho deles, hein? Sérgio. Ele que escolheu essa música para trabalho, então nós vamos começar com ela. A música é do Chico Amado... E Casemiro, pega leve. Pega leve. Vamos lá. Ninguém pisou, é rio que ninguém cruzou, é terra desconhecida. Meu coração, no amor, é um pagão, é boi que ninguém domou. No rodeio dessa vida, meu coração nunca se apaixonou. Não sabe o sabor do amor e o tempero da por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Ele não sabe, não sabe, não sabe o que é viver chorando de paixão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Não, não, não faz, não faz ele sofrer, foi morrer de solidão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Ele não sabe, não sabe, não sabe o que é viver chorando de paixão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Não, não, não faz, não faz ele sofrer por morrer de solidão. Meu coração.
pisou, é rio que ninguém cruzou, é terra desconhecida. Meu coração no amor é um vagão, é boi que ninguém tomou. No rodeio desta vida, meu coração nunca se apaixonou, não sabe o sabor do amor e o tempero da comida. Meu coração é puro, é sangue bom, é puta que maturou e por ninguém foi mordida. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Ele não sabe, não sabe, não sabe o que é viver chorando de paixão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Não, não, não faz, não faz ele sofrer, pois morrer solidão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Ele não sabe, não sabe, não sabe o que é viver chorando de paixão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Não, não, não faz, não faz ele sofrer por morrer de solidão. Tá aí! Obrigado. Obrigado, gente. Muito obrigado. Pega leve! Quem que aprendeu aí já o refrão? Quem aprendeu aí? Vai lá. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Ele não sabe, não sabe, não sabe o que é viver chorando de paixão. Por isso pega, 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 pega leve com meu coração. Tão fácil ele sofrer por solidão. Isso é pra pegar mesmo. Se Deus quiser. Diamantino. É a música de trabalho dos homens. Oi, pode falar. Faz muito tempo que a gente acompanha vocês pelo... Que legal. Pelo YouTube. Certo. E a gente tinha vontade, muita vontade de vir aqui. Chegou o dia, né? Opa, deu certo. Nós nos deslocamos de Ourinhos e de Agudos até aqui, com muito gosto, com muito amor para encontrar com você. Tem que gostar mesmo, né, pai? Essa plateia que a gente tem acompanhado, eu tenho certeza que muitos de vocês, todos os programas estão aqui. Não é verdade? Com certeza. E a gente sabe que o povo daqui, eles são fiéis. Que maravilha, né? Maravilha. Abraço para vocês. Eu também aqui, Diamantino, quero deixar aqui um abraço para o meu primo Elias Cardoso. Mais de 20 anos que a gente não se via, rapaz. E hoje eu falei com ele, olha, vai lá no Quintanejo. Morador de Sorocaba aí, né? De Sorocaba. Meu primo, um abração, viu? Muito feliz em ter visto você, tá bom? E um abração também para minha esposa, a Lúcia, o nosso amigo Mariano, né, que estão aqui presentes. Mariano da Viola, esse é parceiro nosso. Mariana Viola, tá lá, minha esposa também tá aí. Beleza. Um beijão pra você, querida. Vamos de música. Mais e, uma, então. E você, esse parente seu que faz 20 anos que você não vê? Mais de 20 anos. Não, mais de 20. Não foi o Geraldo da Record que trouxe ele, não, né? Não, rapaz. Não, não foi. Não. Eu achei ele no Face, rapaz. Perdido lá no Face. Beleza, vamos de música. Simbora, mais uma. Do Magrini e Márcio Gomes. Denuncia a moda aí. Nunca mais. É uma música do nosso CD também. Nunca mais. Na cama você, o seu braço estender, numa noite de frio, meu lugar vazio é
o que vai encontrar. Quando você ouvir a minha canção falando de amor, vai lembrar de nós dois, capaz de chorar. Então vai entender a besteira que fez em dizer que o amor para nós acabou e já não me quer mais. Eu sofri seu desprezo, agora tenho medo, posso ter outro alguém. Mas amar nunca mais, nunca mais quero amar. Amar nunca mais, sofri demais. Se voltar atrás me faz lembrar você. Nunca mais quero amar. Amar nunca mais. Tenho medo de amar, de novo me entregar. Que fez em dizer que o amor para nós acabou e já não me quer mais. Eu sofri seu desprezo e agora tenho medo, posso ter outro alguém. Mas amar nunca mais, nunca mais quero. Amar nunca mais, eu já sofri demais. Se voltar atrás me faz lembrar você. Nunca mais quero amar. Amar nunca mais. Tenho medo de amar, de novo me entregar e voltar a sofrer. Obrigado. Tá aí. Muito obrigado. Magrini, Márcio Gomes. Ô, modão, nunca mais. Todas as músicas desse disco é composição de vocês ou tem participações de alguns amigos? Como é que é? Bom, essa música que acabamos de cantar, ela é de minha autoria. É. É minha e... E minha. É minha e minha. E... Música minha e composição também é minha, também, né? É minha. Melodia minha. Tá certo. E a letra minha. Olha, não deixou nada pra você, viu? Você viu, rapaz? Eu fiquei aqui sem nada, rapaz. É. É que nem um parceiro que eu tinha anterior aí, né? Ele também compunhava bastante coisa, né? Aí ele falou assim, é, tudo minha, tudo minha. Mas eu tô brincando com você. Essa música é minha e do Dito Cowboy. Quem que é esse Dito Cowboy? Dito Cowboy também é lá de Ourinhos. De Ourinhos? De Ourinhos. Mas ele faz alguns rodeios, participa, essas coisas, ou só o nome mesmo? Ele só gosta mesmo. Só, né? Tá certo. É que nem o Felipão ali, ó. Felipão ali, ele não é o Felipão do Palmeiras, mas é o nosso Felipão aqui do Quintaneja lá, ó. É o Felipão, não é igualzinho? De Sorocaba. Não é igualzinho? Ele deu Votorantim, ele. Votorantim. Ei, Alexandre. Ourinhos, como que é lá o aceito da viola por lá, como que é?
Olha, ali eu sei que é a terra de violeiro também, né? É, bem aceito. É, né? Bem aceito. Deixa um pouco a desejar por Votorantim. É. Aqui eu acredito que o pessoal goste mais. Mas lá tem... É uma cidade grande também. E certo. Tem bastante gente que gosta. Teria mesmo que ter mais incentivo, né? Sim. É. Mas quem gosta lá, gosta de verdade, não é... É mais ou menos que nem aqui, né? Nós dá murro em ponto de faca também aqui, né, Mariano? Olha lá. Não, não, essa daí não. Essa daí corta. Essa daí corta. Nós faz porque gosta mesmo, né? Esse aqui é o maestro da Orquestra de Viola de Sorocaba, o Sidney. Tem a dupla dele também, Santos e Gonçalves. Ele sabe o quanto que é difícil, né? Prazer. Mariano da Viola e o Marcelo, esse parceiro nosso. Lá atrás está o meu amigo Filermão, da Harpa Paraguaia. O homem toca muito, né? Então, é assim. É, não é fácil o trem, né? Verdade. Mas não é que gosta, não vai lutando, né? Tá no sangue, né? Tá no sangue. A gente não consegue deixar da música, né? Verdade. É. Viola é como o cara que arruma a primeira namorada. É. Anda 100 quilômetros a pé, mas chega lá, dá uma pegadinha na mão e voltar embora. Eu é falo verdade. Que viola é que nem mulher. Você tem que tratá-la com carinho. De vez em quando ela dá uma desafinada, não dá? Tá. Depois você dá uma coxadinha na orelha dela, ela chega no eixo, né? A viola, né, que nós tá falando, não é, não é, não é isso mesmo? Sim. Ô, Magrini. Em casa não dá pra coxar a orelha, senão apanha. É dois, viu? Meu, a baiana lá é brava, rapaz. Vamos cantar, que senão não apanha daqui a pouco. Que música vai sair agora? Sem manivela. Pegando sem manivela. Olha, essa acho que é do tipo lá do... Do meu, sul? Não, não, o meu pai tinha um jipão daqueles antigos, que esse caminhão antigo, na manivela, pegando... Sem manivela. Sem manivela? Só no tranco, então. É, quem quiser pegar na cintura da prenda aí, sai arrastando a bota pelo salão. Opa, fique à vontade, né? Vamos então lá. Vamos lá. Simbora, então. Pegando sem manivela. Hoje ninguém me segura, esqueço a vida dura, dançando grudado nela. Trampei a semana inteira, aguentando chateação, falatório na cabeça, estresse do meu patrão. Felizmente é sexta-feira, tô vazando pro bailão, com minha prenda morena, a noite vai ficar pequena, tá levando a minha paixão. Deixa que a gente arrepia. Quero espantar a tristeza, hoje eu só quero alegria. Esse vaneirão maneiro, eu vou fazer um piseiro até clarear o dia. Trampei a semana inteira, aguentando chateação, falatório na cabeça, estresse do meu patrão. Felizmente é sexta-feira, tô vazando pro bailão, com minha prenda morena, a noite vai ficar pequena, dá-lhe fandango e paixão. Trampei a semana inteira, aguentando chateação, falatório na cabeça, estresse do meu patrão. Felizmente é sexta-feira, tô vazando pro bailão, com minha prenda morena, a noite vai ficar.
ficar pequena, dá-lhe fandango e paixão. Tchê, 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 obrigado, tá aí, gente, Magrini obrigado. E Márcio Gomes. Ô, modão, essa aí é pra sacoalhar o esqueleto mesmo. É pra dar lustro na fivela. Opa, achei que o Sidney ia puxar um aí já. É? Saudade de quem? Que isso, bailarina. Mais um modão aí com eles. Deixa eles acertarem aí. Mais uma vez eu quero dar um toque para vocês aí. Quinta-feira que vem na Praça de Votorantim, né? Na Praça de Eventos. Aviso os amigos, aviso o pessoal aí, que é um especial lá com Dorval e Davi. Então, mesmo horário, a gente começa. Talvez comece um pouquinho mais cedo, tá? Começa um pouquinho mais cedo aí, para dar tempo de curtir mais música dos homens aí. É? Eles vêm com um repertório grande e tem música nova que eles estão gravando, um novo CD. Já vou adiantando em primeira mão aqui. Eles vão cantar já pela primeira vez as músicas novas, né, no programa Quintaneja. Então, o Durval já falou para mim, tem coisa nova aí que a gente já vai cantar para vocês. Vamos lá. Magrini, que vai agora? Nós vamos cantar uma música agora que não pertence ao nosso CD. É. Porque a gente gosta e um camarada aí pediu pra gente cantar, né, parceiro? Vamos cantar. Eu acho que foi o João Paulino, não foi? Olha, sinceramente, eu não sei o nome dele, não. Lembro, rapaz, o nome. Como ele gosta de músicas mas de Belmonte. Falando no CD e nem mostramos, né? Não veio nenhum aqui pra nós mostrar, né? Alguém da produção aí pega e mostra um CD aqui pra nós. Cadê a nossa um contra-regra? É. Pode ser também na mostra, não tem problema, pode né? Pode ser. Deixa eu pegar aqui esse CD aqui e já vou conversando aqui. Agora sim, né? Agora nós estamos com o CD na mão aqui, podemos mostrar o CD do Magrini e Márcio Gomes. Quantas faixas tem esse CD, Magrini? 13 faixas. 13 faixas aqui de músicas, tudo inédita. Todas inéditas. É. Não, tem uma música aí que o Milionário José Rico, eles gravaram ela. E nós regravamos agora. Certo. De Cara com a Saudade é o nome da música. E o Pega Leve é o título do CD, né? Pega Leve é o título do CD. E tá apadrinhado aí pelo Sérgio, né? O Sérgio Reis. Ah, tá nós. Então tá aí. Os filhos de Sérgio Reis. Ô, caboclo, né? Não é fraco não os homens aqui, né? Beleza, quem quiser adquirir esse CD aí, ó, hoje tá em promoção. Tá em promoção ali. A produção ali tá, diz que trouxeram ali um caminhão de CD. Tá? É só chegar ali na mesa. Depois que vocês terminar de cantar aqui, pra mocinha também, né? Mas é mais barato daí. Você vai querer pra mocinha ou pra moção? Ah, pra mocinha, né? Mas a bolsinha veio também, né? Ô, Luciano! A promoção nossa tá boa, viu, Diamantino? Tá boa a promoção? Tá boa, rapaz. É, o que é a promoção hoje? É um por 15 e dois por 40. Mal carro, é ó, turco. Olha, diz que um é 15. Pra arredondar... Dois é 40. Dois é 40. Olha, achei que você ia arredondar pra 50 já. Vai da promoção. É turco. É, pra dar certo a nota, né? Pode vamos ser de música. 1,15 e 2,25. É, pode ser, ué. Esse aqui sabe fazer promoção. Eu tô ruim de promoção. É. 4 por 50. Que música vai? Do mundo nada se leva. Simbora então. Viajando
serras. Meu coração se alegra se passo por minha terra. O rincão é mais florido, a natureza é mais bela. Gosto de minha querência por ser risonha e florida, onde vivi em criança a minha infância querida. Não sai de minha lembrança aquela gente amiga. Vamos sorrir e cantar, e quem está triste se alegra. A nossa vida é curta, do mundo nada se leva. A nossa vida é curta, do mundo nada se leva. Sorria, companheiro! É claro que sim, amigo! Do mundo nada se leva! Triste ou vida alegre, a vida do cancioneiro. Sorrindo às vezes com mágoa, cantando com desespero. Bebendo de todas as águas do nosso chão brasileiro. Sendo triste ou sendo alegre, eu adoro minha lida. Cantando que conheci a minha prenda querida. Viverá sempre comigo o resto de minha vida. Vamos sorrir e cantar.